Olá, seja bem-vinda a mais um vídeo tutorial de macramê aqui do canal. Meu nome é Rafaela Duarte e eu sou dona das mãos que te ensinam a fazer arte por aqui. Mas antes de eu começar, não esqueça de se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito. Isso ajuda demais no alcance do meu trabalho. Também deixe seu like e seu comentário aqui embaixo. Conheça também o meu curso Criando Bolsas em Macramê do Zero, onde eu te mostro na prática como funciona o processo de produção de uma bolsa totalmente autoral. O link com as informações está aqui na descrição do vídeo. Então vamos começar? Eu espero que você goste e faça arte junto comigo. Eu escolhi para produzir esse projeto o fio de malha Extra Premium da Fischer, o fio Lume, que ele possui esse acabamento brilhante sobre todo o comprimento do fio, que cria um efeito de couro fake. Ele tem 25 milímetros de espessura, tem elasticidade e essa é a cor marrom. Eu também vou utilizar esse fecho da vovó para fazer o fechamento da nossa peça. Ele vai ser a base do projeto. E esse fecho ele tem 18 centímetros por 9,5, que é a abertura dele, tá? É o fecho aberto. Ele fechado, ele tem aqui 4 centímetros de altura de base e os mesmos 18 de largura. Você pode optar por utilizar qualquer modelo de fecho que tenha mais ou menos esse mesmo tamanho, para que você consiga o resultado de trama com o mesmo tamanho, tá bom? A construção dessa peça ela será feita do fundo para a parte de cima e a finalização vai ser feita aqui já no nosso fecho, tá? Então, a gente vai criar da parte de baixo para cima, para depois a gente fazer o acabamento prendendo aqui no fecho. Então, para começar, eu cortei aqui 40 fios de 1,20 m. E a gente vai começar a fazer a nossa base. Nós vamos fazer um fundo de nós quadrados. Então, nós vamos começar criando a sequência de nós quadrados que vai formar o fundo da peça. Então, eu vou pegar aqui 4 fios de 1,20 m, vou juntar as pontas e encontrar o centro desses fios. Então, eu tenho aqui as quatro pontas de um lado, vou unir com as outras quatro pontas do outro lado para encontrar o centro desses fios. Então, eu tenho aqui as oito pontas e aqui eu tenho a metade desse fio. E aí, eu vou pegar esse centro aqui, vou jogar as pontas, umas pontas para cima e outras para baixo, vou posicionar os quatro fios assim na vertical sobre a minha mesa. E eu vou prender esses fios aqui, marcando o centro. Na minha mesa de trabalho, eu tô usando aqui uma placa de isopor. Ela tá coberta com um tecido. E com essa placa eu consigo prender esses fios utilizando o alfinete. Então, eu vou prender aqui os fios na marcação do centro com o alfinete na minha mesa. Então, eu tenho aqui onde os fios estão presos com o alfinete, é o centro do comprimento de cada um dos quatro fios. Tem aqui os quatro presos. E aqui nesse centro eu vou criar um nó quadrado com essas quatro pontas. Então eu vou deixar duas no centro e vou usar as outras duas das extremidades para fazer o nó. Desse jeito. Então eu criei aqui o meu primeiro nó quadrado. Agora eu vou reservar aqui esse nó, vou deixar ele de lado e vou repetir esse mesmo processo com todos os outros fios. Sempre de quatro em quatro pontas. Então, eu vou pegar aqui mais quatro pontas, mais quatro fios de 1,20 m. Vou dividi-los novamente ao meio. Então, eu vou encontrar aqui o centro desses quatro fios, junto às pontas, e encontro aqui o centro da medida desses fios de 1,20 m. Então, eu tenho aqui mais quatro fios. Vou posicionar aqui na minha mesa novamente, marcando aqui o centro. E vou também tecer um nó quadrado nessas quatro pontas. Então, tenho duas aqui no centro e vou usar as duas das extremidades para fazer o nó. Então, eu tenho aqui mais um nó quadrado. Vou posicionar aqui paralelo ao que eu já fiz anteriormente e vou repetir esse processo até criar 10 nós.
produzir aqui 10 nós, porque aqui eu já tenho uma quantidade de nós que vai chegar na medida que eu preciso. Qual é a minha meu ponto de referência? O meu fecho. Então, o meu fundo da minha peça, ele tem que ter a mesma dimensão do meu fecho aqui da minha bolsa, do fecho que eu vou utilizar na minha bolsa, aberto, tá? Então, a gente vai criar uma sequência de nós quadrados aqui com a dimensão mais aproximada possível do tamanho do meu fecho aberto. Esses 10 nós, eles já criaram os 18 centímetros da abertura da largura total do meu fecho. Então, eu vou, a partir desses 10 nós aqui, eu vou criar a minha base da minha bolsa, tá? Se você estiver utilizando o fecho com outras medidas, você vai levar em consideração a medida do seu fecho. Então, você vai criar aqui essa primeira sequência com a quantidade de nós que completem essa medida do seu fecho, tá? Dessa largura do seu fecho. Então, com 10 nós, eu já consegui chegar na medida que eu preciso. E agora, eu vou dar sequência à produção da minha trama. E agora, eu preciso criar novas sequências de nós. E eu vou criar sequências de nós intercalados. Vou criar fileiras aqui para a parte de baixo e depois para a parte de cima. Para completar, deixando aqui a trama centralizada no comprimento dos fios, tá? Então, eu tenho esses nós aqui, eles estão posicionados na metade do comprimento dos fios que eu estou utilizando de 1,20 m. Eu vou criar agora mais fileiras de nós intercalados aqui, para completar essa medida para cá, e depois mais fileiras do outro lado para completar essa outra metade aqui do meu fecho. Acredito eu que mais 4 fileiras de nós intercalados para cada lado vai dar essa medida. É claro que ela não precisa ficar exata, mas tem que ser o mais próximo possível, tá bom? E a partir daqui, desses 10 nós, eu vou criar umas fileiras de nós intercalados. Então, eu vou deixar aqui essas duas pontas das extremidades. Porque eu preciso criar um nó intercalado desses dois que já estão existentes aqui. Então, para isso, eu pego duas pontas de cada nó para criar um novo nó aqui embaixo entre eles. Esse é o nó quadrado intercalado, tá? A trama intercalada. Então, eu tenho aqui duas pontas desse primeiro nó e outras duas pontas do segundo nó. E aqui eu vou criar um novo nó intercalado desses dois. Vou repetir o mesmo processo em todos os nós até chegar aqui no último. Então, eu criei aqui uma segunda fileira de nós intercalados. Eu criei um novo nó entre os dois anteriores da primeira fileira, tá? Daqueles nós iniciais que nós fizemos. Agora, eu vou criar uma próxima fileira de nós intercalados novamente, criando agora os nós das extremidades. Eu vou repetir essa fileira aqui, que eu falo que é completa, porque os nós vão de uma extremidade à outra, utilizando todas as pontas. E aí, eu vou criar aqui agora um nó nessa extremidade, utilizando as duas pontas daquele primeiro nó lá de cima, com duas pontas desse segundo intercalado que nós criamos aqui. E aí, depois eu vou completando toda a fileira. E aqui agora eu faço um novo nó intercalado e vou completar a fileira até repetir aqui do outro lado. Então, eu criei aqui a terceira fileira de nós intercalados. Eu vou ver aqui como tá a minha medida, levando em consideração que essa primeira fileira de nós que a gente fez aqui, aqueles nós iniciais, ele tem que ficar aqui na metade da minha altura do meu fecho, tá? Então, eu vou ver aqui quantos nós eu ainda preciso, quantas fileiras vão ser precisas para que eu consiga completar esse espaço, essa medida. Então, eu vou continuar criando novas fileiras até chegar na metade dessa medida. Nessa metade dessa medida aqui,
E aí depois, quando eu tiver com essa trama completa, eu vou tirar, virar e fazer o outro lado. Bom, então eu fiz aqui, a partir daquela primeira fileira de nós centrais, eu teci uma, duas, três, quatro fileiras para cada lado. Eu preciso que essa primeira trama, ela fique menor do que o meu fecho, tá? O ideal é que ela fique do tamanho dessa parte central aqui, dessa abertura central, da parte de dentro do fecho, tá? Dele assim aberto. Aqui, se eu criar mais algumas fileiras, ela vai passar esse limite de tamanho. Então, eu vou deixar do jeito que tá, porque nós ainda vamos criar mais trama aqui. Porque agora a gente vai incluir fios aqui nas laterais para poder fazer aqui completar a quantidade de material que a gente precisa para criar toda a circunferência da peça. Aqui para criar as laterais. Então, com esse acréscimo, eu vou conseguir criar a quantidade de trama que me falta, tá? Essa trama inicial tem que ficar sempre menor ou do mesmo tamanho aqui da abertura do seu fecho. Caso contrário, na hora que você terminar de criar a sua trama, ela vai ficar muito maior e você não vai conseguir encaixar ela aqui dentro. Então eu fiz no total uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove fileiras de nós. A central aqui, aquela inicial, e mais quatro para cada lado. E a partir daqui agora, com essas nove fileiras aqui que criam a minha trama, eu criei quatro elos aqui nas laterais, que são esses elinhos aqui, que é por onde agora eu vou passar os próximos fios que vão criar a parte lateral da minha trama. Então eu vou criar aqui, vou incluir dois fios em cada elo desse, de 1 metro, para poder criar as laterais. Como eu vou fazer esse processo de encaixe aqui? Então, eu vou pegar dois fios de 1 metro. Então, eu vou pegar o fio, vou dividir ele ao meio. Vou pegar aqui, vou unir as duas pontas e vou encontrar aqui o centro dele. E aqui, esse centro, eu vou passar por dentro desse elo, do primeiro elo aqui, de baixo para cima. Lembrando que esse lado aqui vai ser o direito, que é o que vai ficar para fora da nossa peça, tá? Vai ficar aparente. Aí, eu vou passar de baixo para cima, por dentro aqui do elo. Essa dobra do fio, e aí ele vai criar aqui essa laçada. E agora aqui com essa laçada eu pego as pontas e passo aqui por dentro, criando aqui essa laçada. Mas antes de ajustar, eu vou pegar o segundo fio de 1 metro, vou passar aqui por dentro, vou posicionar ele também pela metade. Então eu vou deixar ele aqui com o meio. Aqui ele tá pela metade, e agora eu vou ajustar o primeiro para prender esse fio que eu passei por dentro dele. E eu vou fazer aqui a laçada dessa forma, prendendo os dois fios e criando quatro pontas para eu agora criar aqui um nó quadrado. Então eu vou fazer aqui com essas quatro pontas um nó quadrado. E aí eu vou repetir esse processo nos outros três elos aqui. Vou pegar um novo fio de 1 metro, vou dobrar ele ao meio, vou passar aqui a metade dele por dentro do próximo elo, vou fazer a laçada, e antes de ajustar, eu passo o segundo fio aqui por dentro dessa laçada, posiciono esse fio pela metade também. E ajusto para prender os dois fios aqui. E agora eu faço um nó quadrado. Vou repetir isso até completar.
Então, eu criei aqui quatro novos nós aqui na lateral. Agora, eu vou repetir esse processo do outro lado. Então, eu vou virar aqui a minha trama e vou fazer a mesma coisa do outro lado da outra lateral. Vou incluir aqui mais oito fios para criar os quatro nós aqui dessa outra lateral. Bom, então agora eu vou começar a criar a sequência de nós quadrados. O que eu vou fazer basicamente é ir criando novas fileiras de nós quadrados por toda a circunferência daqui dessa base, para ir criando a trama lateral, tá? Eu vou criar novas fileiras de nós quadrados intercalados, sempre utilizando duas pontas de cada nó. Então, aqui nas partes laterais, eu vou pegar duas pontas desse nó aqui da lateral e duas pontas dessa parte aqui maior. E vou criar um novo nó aqui. E vou seguir fazendo isso, sempre utilizando duas pontas de cada nó, criando nós quadrados intercalados aqui por toda a volta. Terminei aqui a primeira volta, a primeira fileira de nós quadrados por toda a volta. E agora a gente tem que começar a ajeitar aqui a trama, porque essa trama ela precisa subir, tá? Essa aqui vai ser a nossa base de fundo e agora a gente vai criar a trama para ela ir subindo e criando aqui a parte lateral de todo o contorno da peça. E aí a gente vai começar a tecer ela assim agora. E aqui é só seguir fazendo as novas fileiras de nós quadrados e continuar tecendo até a gente chegar mais ou menos, criar mais ou menos uma trama de 12 centímetros de altura, tá? Eu tô aqui na minha parte lateral, então eu vou contar aqui através desses nós que eu incluí aqui na lateral, 12 centímetros, tá? Que aqui é mais fácil de calcular porque aqui ele faz a dobra certinho, o ângulo de 90 graus do fundo para a lateral. Então, eu vou continuar tecendo aqui novas fileiras de nós quadrados por toda a circunferência dessa parte aqui de base do fundo. Antes de continuar a tecer aqui, eu vou medir para ver se a quantidade de nós que eu tenho aqui vai ser suficiente para completar esse espaço, ou se não tá também passando do espaço que eu tenho aqui para poder prender depois, porque senão, quando a gente chegar no final e montar toda a circunferência, se essa circunferência ficar maior do que o espaço que eu tenho aqui para aplicar essa trama, esse feixe não vai casar com a trama, tá? Então eu preciso analisar para ver se eu vou conseguir encaixar aqui, se a quantidade de nós que eu tenho vai ser suficiente para eu preencher todo o contorno dessa minha alça. E o jeito mais fácil de fazer isso é colocando ela aqui e tentando perceber se a quantidade de nós vai cobrir todo o espaço ou se não tá sobrando, tá? Porque se tiver com nó demais, na hora de fechar, você não consegue encaixar essa alça aqui. Bom, aparentemente parece que tá na quantidade certa, tá? Para essa alça com esse tamanho, vai dar certo. Se eu seguir essa trama com esse tamanho que ela tá, eu vou conseguir prender aqui
ela aqui por dentro desse fecho no final, tá? E isso que a gente precisa ter atenção na hora de montar a peça. Faça esse teste, porque se você perceber que tá muito grande, que a trama tá maior do que o espaço que você tem aqui do fecho, você tem que desmanchar e tirar, diminuir, tá? Ou tirar aqui na largura um nó para diminuir na largura, ou diminuir aqui na quantidade da lateral, tá bom? Aqui nesse caso vai dar certinho, ela tá encaixando perfeitamente, então eu vou conseguir prender ela no fim. Essa é uma parte muito importante, porque se ela fica maior quando você só deixa para ver isso no final, você vai ter que desmanchar e fazer tudo outra vez. Essa peça ela precisa ficar na medida exata do fecho para que no final você consiga encaixar tudo e ter um acabamento perfeito. Então aqui já tá tudo certo, eu vou continuar tecendo a minha trama. Finalizei aqui a trama, então ela ficou com 12 centímetros e meio, mais ou menos, de altura. Esses 12 centímetros aqui de trama tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 fileiras de nós, ok? A contar a partir aqui da lateral, daquele primeiro nó na lateral que a gente fez aqui. Então, deu 17 fileiras no total, por toda a volta. Eu fiz no limite do limite que eu tinha aqui das minhas pontas. Você pode ir tecendo até o máximo que você conseguir, deixando uma margem pequena, porque agora a gente vai fazer o acabamento com nós festonês aqui nessa borda da peça, tá? Da trama. Então, você vai tecer uma quantidade de nós que ainda te reste aqui umas pontas suficientes para você fazer esse festonê, tá? Mas você pode ir até o máximo ao limite que der. Eu só não fui mais, aqui daria até para ir um pouco mais, mas aqui na lateral algumas pontas estão bem pequenas, então já não dá para eu ir muito mais do que isso, porque eu não consigo criar uma fileira inteira. Agora, para eu fazer o acabamento aqui de cima, eu vou criar uma sequência de festonês. Para isso, eu vou usar um outro fio. Eu cortei direto do rolo um fio que tivesse aí a dimensão aqui da minha peça, a circunferência, sobrando aqui uma pontinha para depois eu fazer o acabamento, tá? É um fio de aproximadamente 65 centímetros. Aqui agora eu vou usar esse fio de base e vou tecer uma sequência de festonês com todas essas pontas para fazer o acabamento. Eu vou prender aqui esse fio na minha trama só para eu começar. E para fazer essa sequência de festonês, eu não posso criar uma trama que fique muito larga. Como esse fio é mais fino, ele tem elasticidade, ele vai ser mais fácil para criar essa sequência. Eu preciso fazer uma sequência bem justa para que essa abertura aqui de cima da minha peça, ela fique bem fechada, tá? Se eu conseguir diminuir a abertura, é melhor ainda. Eu não posso crescer essa largura aqui porque ela já é a medida suficiente para eu encaixar aqui depois. Então, quanto mais justo você conseguir fazer essa sequência de festonês, para que essa parte aqui de cima ela fique bem fechada, melhor. Para isso, para eu não criar uma sequência muito grande, ao invés de eu usar todas as pontas de cada um desses nós, eu vou usar apenas três. Cada nó aqui dessa trama, ele tem quatro pontas, certo? Cada nó quadrado desse tem quatro pontas. Eu vou utilizar apenas três para tecer o festonê. Vou pular sempre uma ponta de cada nó desse. Vou pular sempre uma aqui do centro. Depois eu faço o acabamento dessas pontas, tá? Porque aí dessa forma eu vou criar menos laçadas de festonês e com isso eu consigo criar uma trama mais justa, tá? Menor. Se você estiver trabalhando com um fio que é mais grosso, que não tem essa elasticidade, e você perceber que o festonê vai ficar muito grande, vai ocupar muito espaço, diminua ainda mais. Ao invés de usar três, você pode usar só duas, tá? Por exemplo, use só essas duas que você usou para tecer o nó, e essas duas centrais você deixa aqui sem usar na sequência de festonês e depois faz o acabamento delas pela parte interna. No meu caso aqui, como esse fio ele é fino e ele tem elasticidade, eu vou utilizar três pontas de cada nó. Então eu vou começar aqui. Tem aqui o meu primeiro nó.
com quatro pontas, certo? Então, eu vou utilizar só três, só essas três. Então, eu vou tecer a sequência de festonês normal. Então, eu vou começar aqui com o primeiro fio, vou tecer, vou fazer um festonê. E eu vou tentar fazer essa sequência bem justa e bem apertada, tá? Os nós bem apertados. Então, já fiz aqui dois fios, vou pular o terceiro e vou pegar aqui a quarta ponta do nó. Vou pro próximo nó e vou repetir todo esse processo. Vou usar três pontas para tecer três nós festonês. Tenta fazer o mais apertado que você conseguir, mais justo possível esses nós. Quanto mais justo, melhor. E eu vou repetir esse processo por toda a volta, até chegar aqui novamente. Finalizei aqui, então eu fiz o festonê por toda a volta, pulando sempre um fio de cada nó, tá? E agora pra finalizar, falta aqui a última ponta desse nó. E eu vou fazer esse último festonê aqui sobre essas duas pontas aqui de base que eu usei pra tecer toda a sequência, tá? Então essa é a primeira ponta lá do início, essa menorzinha aqui. Você pode deixar até um pouco maior, porque fica mais fácil. E aqui é que deu a volta, né? Então, eu vou sobrepor as duas assim. E eu vou tecer essa última sequência aqui de festonê por cima das duas. Vou fazer esse último nó sobreposto a esses dois fios. Eu já faço o acabamento dessas pontas. Então, eu fiz a primeira laçada e agora eu vou fazer a segunda. Pra encerrar. E agora eu só ajusto aqui essas pontas. E eu tenho o acabamento já das pontas feito com o último nozinho aqui da sequência. Aí agora eu jogo essa ponta pra dentro e vou fazer todos os acabamentos dessas pontas agora. Então, a sequência tá toda feita aqui. Com o acabamento da emenda aqui e as pontas pra dentro. E agora, pra fazer o acabamento dessas pontas, antes da gente prender aqui o fecho, porque a gente vai costurar toda essa trama, essa sequência de festonês aqui na base do meu fecho. Mas antes, eu vou fazer o acabamento dessas pontas e pra fazer o acabamento delas, eu vou só passar mesmo, vou puxar essas pontas por dentro dos nós aqui, como eu já tenho o hábito de fazer, tá? As pontas que foram puladas, que a gente não usou pra tecer a sequência do festonê, você vai puxar ela e vai passar ela por dentro do nó da fileira de baixo, tá? Então, puxa pra lateral e prende aqui por dentro da laçada aqui, passa por dentro desses nós que estão intercalados aqui na fileira de baixo. E as outras pontas que foram utilizadas para tecer o festonê, você pode passar por dentro do próprio nó. Esse nó aqui em cima. E aí, você vai posicionando os fios, passando eles por dentro dos nós da melhor forma, tá? Eu aqui passei as três pontas desse nó por dentro dele mesmo. E aqui eu pulei, eu passei pelo nó aqui intercalado embaixo, certo? Agora, eu vou repetir tudo isso com todos os nós. E aí, você vai adaptando
os nós, puxando aqui, passando eles, fazendo o acabamento dessas pontas da melhor maneira que a sua trama aí aceitar. Eu vou fazer esse acabamento por toda a volta em todas as pontas. Fiz o acabamento de todas as pontas, passei todas elas por dentro aqui dos nós. E também já fiz aqui a colagem dessas pontas. Então, eu utilizei aqui essa cola, que é a cola pano, é cola para tecido. E aí, eu colei todas essas pontas que estão passando aqui por dentro. Eu apliquei a cola por dentro do nó aqui. Coloquei aqui por dentro da. Usei essa pontinha que ela tem para colocar a cola por dentro dos nós aqui. Eu apliquei cola por dentro de todos esses nós aqui por onde eu passei fios, tá? Então, esses aqui de cima e o aqui da fileira de baixo intercalado. Então, todas as pontas eu apliquei um pouquinho de cola por dentro desses nós para prender esses nós. Porque agora eles estão colados aqui e não corre o risco de soltar, tá? Aí, para finalizar, eu vou cortar todas essas pontas aqui bem próximas dos nós, porque elas já estão coladas, então eu não corro mais o risco. Então, eu já parei aqui todas as pontas e já tenho a minha trama completamente finalizada. O que falta agora é só eu prender aqui o meu fecho a essa trama. E para isso, antes, para eu posicionar ela de forma correta, esse fecho aqui de forma correta, centralizado, eu primeiro preciso encontrar qual é o centro aqui da minha lateral para que eu possa encaixar o meu fecho da maneira correta aqui, centralizado nessa parte lateral dele aqui. Então, eu vou marcar com um alfinete. Eu tenho aqui os quatro nós da lateral. Então, eu vou encontrar aqui o centro. Esse aqui é a linha do centro. Eu vou subir aqui e vou marcar aqui nesse nó, que aqui é o centro da minha lateral. Então, eu finalizo aqui a minha trama com quatro nós, igual eu tenho aqui no início, tá? Então, eu tenho aqui os quatro nós no final da trama lá em cima, onde eu vou prender o fecho. E aqui é o centro dessa medida, desses quatro nós da lateral. Vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Então, eu tenho aqui os quatro nós da lateral. E tenho aqui. Aqui é o centro. Vou marcar com um alfinete. Porque agora, na hora que eu for encaixar aqui minha peça, o meu fecho, eu tenho que encaixar esse meio aqui da dobra, que é a metade da medida da lateral, aqui nesse centro. Então, agora eu vou posicionar o fecho. Eu vou prender agora toda essa trama. Vou costurar aqui pela parte interna, né? Essa sequência de nós festonê aqui na minha base do meu fecho. Então, eu tenho que posicionar o fecho. Primeiro, eu vou encaixar ele aqui. Ele tá com a parte de dentro, né? Pra cima. Então, vamos dizer que aqui é o avesso. E aqui é a parte que fica pra fora. Então, eu vou encaixar ele aqui. Aí eu preciso colocar aqui, posicionar essa trama da forma correta. Então, eu tenho aqui a marcação do meu centro. Eu vou posicionar aqui os nós. Então, aqui é o meio. Eu vou deixar o meio com o meio aqui. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. E vou arranjar aqui. Ela parece que tá um pouco grande, mas ela vai ficar bem justa, bem certinha aqui. Então, podia ter ficado um pouquinho menor, mas assim também vai dar certo.
Tá mesmo no limite. Na hora que eu costurar, ele vai ficar direitinho e vai preencher aqui todo o meu fecho. E aqui pra costurar eu vou usar um fio invisível, tá? Essa linha invisível aqui, que é o fio transparente. Então eu simplesmente vou costurar a minha trama. Eu vou começar aqui pela lateral. Vou tentar prender o mais justo possível. Esse fecho ele tem essa parte interna mais curta do que essa parte de fora. Então aqui onde a gente vai costurar. E aí eu posicionei a minha trama de festonês aqui, por cima dessa parte onde eu vou costurar. Tá vendo? O festoneiro tá aqui. E ele fica aqui por cima dessa parte aqui de costura. E aí agora eu vou costurando, prendendo o festonê aqui por esses buraquinhos. Eu vou costurar esses buraquinhos para segurar aqui essa trama de festonê. Bom, então eu já prendi aqui o fio e agora eu vou começar a costurar. Eu vou passando, fazendo uma costura aqui pelo festonê, eu passo a ponta para fora, aqui por dentro do buraquinho. E aí eu vou fazer essa costura dobrada só para garantir. Você pode utilizar o fio, uma linha da mesma cor do seu material, tá? Eu no meu caso, como eu não tenho aqui, eu tô usando essa transparente. Pode ficar a sua escolha. Qual material, qual fio você quer utilizar para poder costurar? Então eu vou dar sempre duas voltas em cada espaço. Cada mesmo espaço aqui. Então, eu vou passar duas laçadas em cada buraquinho desse aqui para reforçar a costura, tá? E vou fazendo um por um. É importante que você tente fazer essa costura bem ajustada para que, à medida que os pontos forem sendo feitos, ele vá puxando a trama do festonê para a mesma espessura do fecho, tirando o volume que fica entre o nó e o fecho. Aqui no cantinho, a gente tenta puxar bem essa trama para ela ocupar todo o espaço aqui e fazer o contorno do fecho bem certo, tá? Então, a gente tem que preencher todo esse espaço aqui. Eu vou apertar bem essa trama aqui para dentro. Se possível, você deve tentar encaixar essa trama de festonês dentro do espaço que existe no fecho mesmo para você fazer o encaixe da costura. Pronto, finalizei aqui a costura. E agora, para a gente finalizar, o que que precisa fazer? Você vai ter que dar umas batidas e umas apertadas aqui nesses nós iniciais, porque pode ser que a trama fique muito grossa e o seu fecho não feche muito bem, tá? Então, o meu conselho é, você pode dar umas batidas assim com o cabo da tesoura, para que esses nós aqui, esse volume, ele diminua o volume dos nós aqui das extremidades aqui próximo do fecho, tá? Eu costumo utilizar um martelo mesmo, então eu vou dando batidinhas aqui. Eu vou batendo de leve esses nós para eles achatarem, tá? Para ele diminuir o volume dos nós. Faça isso com cuidado, vá achatando esses nós aqui das extremidades aqui, ó. Se eles estiverem com muito volume, como foi o que aconteceu aqui, quando eu terminei de costurar, eu não consegui fechar. O fecho não fechou porque tinha muito volume aqui em cima. E esse volume aqui, ele impede que o fecho feche de forma correta, tá? Então, a gente precisa diminuir esse volume e uma das soluções é amassar esses nós que tem aqui. Dessa forma, a gente vai conseguir fechar, fazer com que o fecho se feche da forma correta, tá? E esse é o resultado da nossa clutch, dessa bolsinha de festa finalizada. Ela fica dessa forma, sem nenhuma sobra de fio.
E essa peça, ela tem a opção de incluir aqui uma alça também. Então, se você quiser, você pode incluir algum tipo de alça. Eu vou incluir essa aqui, que ela é feita de metal, que é uma espécie de corrente, só que ela tem um formato diferente, que foi a que eu encontrei no mesmo tom do meu fecho. E aí eu vou encaixar ela aqui para ter uma segunda opção de utilização, sem ser só essa peça assim de mão. Esse seria o formato de utilização da clutch com a alça maior e todos os detalhes do resultado final da nossa peça. E se você gostou desse projeto, já deixa aqui o seu like e o seu comentário e não esqueça também de se inscrever aqui no canal. Obrigada e até o próximo vídeo.